3 é o número dele. Alan é o nome dele. Ceará 1, São Caetano 0. Thank you.
senhor aqui, policial aqui. Como é que chegou, já foi, já chutou pro gol, depois mandou essa bola pro cara fazer o último gol? É criado no esgoto. O rato. Acabou de entrar, já fez tudo. O rato chegou e já foi. É, cara. Vou gravar um pouquinho aqui. Se tiver aqui, você pode vir aqui. Cara, obrigado mesmo. Obrigadão, viu? Valeu pela... Você deu espaço. Eu olho sim, pode deixar. Ah, com certeza. Eu tenho muito... dor nas costas. Alô, bom trabalho aí. Valeu, obrigado. Viu? Daí que eu fui na... Tá bom.